Eu trabalho direto com empresários, então a questão de entender melhor, até mesmo de negócios ou em situações para poder conduzi-los melhor, orientá-los melhor, surgiu a necessidade de buscar uma ferramenta em alguma medida que me auxiliasse. Pesquisei bastante, estudei bastante, surgiu a ideia do coach e aí foi um processo, no primeiro momento, de análise. São várias as opções, né, no mercado hoje que oferece informação. Chequei fontes, chequei outras pessoas, analisei currículos, analisei programas e cheguei até a Sociedade Brasileira de Coaching, né, como hoje é a melhor formação no Brasil. Fiz o PPC e aí, por trabalhar com negócios, né, essa é a minha área, eu vim fazer o executivo. Então, e o coaching é uma ferramenta para desenvolver pessoas. Né, eu não vejo diferente, focado em resultado. É, o nosso crescimento hoje, enquanto empresa, a nossa consolidação é fruto disso. Hoje eu fico muito feliz, assim, a gente tem 100% de cliente fidelizado, né, todo mundo produzindo resultado. E hoje, com o executivo, que estou voltando para lá, eu tenho certeza que a gente vai conseguir potencializar ainda mais isso. Conseguir produzir mais resultado, ter mais eficácia, né, um tempo de prazo menor. A maneira de eu olhar para algumas coisas, de eu entender e de eu conduzir a minha equipe, sim. Há um tempo atrás eu pensava muito na questão do negócio, né? Bom, onde é que a gente tem que chegar enquanto empresa, e eu não perdi isso, não deixei de lado. Acho que tem questões estratégicas que a gente tem que estar analisando, tem que estar pensando, tem que estar ponderando, mas ao mesmo tempo hoje eu tenho clareza de que atingir esses objetivos maiores passam por eu ter minha equipe bem desenvolvida, né? E eu poder trabalhar de uma forma, sucesso passa pelo desenvolvimento da minha equipe, né? E nesse sentido o coach tem ajudado um monte. Bastante. Eu acho que vale para qualquer profissional enquanto carreira, né? Eu sei que tem muita gente buscando enquanto carreira, eu acho que é uma excelente possibilidade de negócio para os profissionais, para o coach, para as pessoas que buscam o seu próprio desenvolvimento. Eu acho que fazer e conhecer para trabalhar, seja consigo, seja com a sua equipe, enfim, né? Eu acho que é uma excelente ferramenta. Eu recomendo a Sociedade Brasileira fazer o PPC e fazer o executivo.